Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Jordão Macedo e eu escolhi essa semana um tópico muito interessante pra gente falar, que é o ensaio. Acho que todo mundo passa por isso, vocês que tocam, que cantam, ou que tem uma banda, ou ministério na igreja, alguma coisa assim. Gente, ensaio é uma coisa muito importante para você ter um resultado final de uma apresentação maravilhoso. Só que para isso acontecer, tem que ter uma ordem, tem que ter ordem e decência nas coisas. Por exemplo, uma coisa mais importante é você se ouvir. Se você toca um instrumento ou canta, você precisa ouvir bem o que você está fazendo. Segunda coisa, ouvir o outro, o que o outro está fazendo. E essa interação de banda, de instrumentistas, ela tem que acontecer como uma conversa. Não dá para cada um estar no seu mundo isolado, fazendo solos isolados. E aí depois, quando o pobre coitado que estiver ouvindo do lado de fora vai sofrer. Então, gente, é muito importante que vocês escutem o que vocês estão fazendo. Outra dica super importante. Se você apenas tocar e não ouvir depois o que você fez, possivelmente você não vai lembrar para poder executar lá na frente. É necessário também escrever algumas coisas, alguns arranjos, algumas ideias, que senão em cada ensaio que você fizer, você vai ter uma ideia diferente. Então se você grava esse ensaio e escuta ele posteriormente, quando você for executar novamente, vai ficar na sua cabeça, que você vai estar sempre ouvindo aquilo. Não importa como gravar. Você pode gravar num estúdio de gravação, você pode gravar o ensaio no celular ou em qualquer gravador portátil. O importante é que você tenha referência do que você está fazendo. Agora vai uma outra dica muito importante. Volume. Gente, não dá para poder ouvir todo mundo com volume alto. Principalmente baterista e guitarrista. Ou guitarrista que gosta de botar o volume no talo, lá, a distorção. É muito importante que se você não tem condição de ter uma sala isolada pro baterista, que vocês possam pelo menos tentar trabalhar com fone de ouvido. E todo mundo com volume mais baixo. Quando você trabalha com volume baixo do seu instrumento, ao passar do tempo seu ouvido acostuma e parece que está alto. É só uma questão de você educar o seu ouvido ao seu instrumento e ao nível de pressão sonora que você está acostumado a ouvir. Sem contar que se você ouvir muito alto, com pouco tempo você vai ficar muito surdo. Espero que vocês tenham gostado da dica de hoje e eu aguardo o seu e-mail ou sua sugestão aqui para o programa.